Queremos que nosso filho e nossa filha façam parte da Igreja de Cristo, da qual também fazemos parte. Dezenove horas 44 minutos. Um país chamado São Paulo. Globo Repórter. Hoje, 9:30 da noite. Em todos os sentidos. Magnífica. Sua presença. Faz calar todas as palavras. Olho no olho. Oferecimento Nova Doriana Prático Sabor. Nova Doriana Prático Sabor. O que você fazia com óleo, agora você faz com sabor. A viagem. Andou bisbilhotando na agenda do Theo de novo. Larga do pé dele, não tem homem que aguente. Dina, uma mulher que marca em cima, mas não consegue evitar as armações do marido. Perfeito. No cinema às 5 horas. Tá bom. Um beijão, Aninha. Até lá, tchau. A Viagem, de Ivani Ribeiro, a nova novela das sete. Estreia nesta segunda.